encher esse remédio. É o vídeo da tua sogra que pegou a garota, isso pega mal, meu irmão. Tem que saber falar, tem que falar das pessoas. Você não pode falar que mulher pegou o mesmo de remédio que tinha pegado a garota, não. Isso pega muito mal, meu irmão. Eu quero ter uma vaga, eu quero ter uma vaga, eu quero ter uma vaga. Mas na maldade é, eu tô roubando lá. Não, eu sei assim, whatever it is, I'll do.